Na sessão extraordinária realizada na terça-feira, os vereadores votaram cinco projetos de lei e duas moções de aplauso. Entre os projetos aprovados, o projeto de lei de autoria do Poder Executivo, que pede autorização dos vereadores para que o município participe do fomento e execução dos projetos de modernização e melhoria da malha rodoviária do Sudoeste do Paraná. A matéria tramitou com pareceres favoráveis das comissões de Justiça e Redação, Orçamento e Finanças e de Políticas Públicas. O relator da Comissão de Políticas Públicas, vereador Guilherme Silvério, explicou que a comissão apresentou parecer favorável, porém, ele tem a convicção de que o custo relacionado à execução do projeto deveria ser pago pela Associação dos Municípios do Sudoeste do Paraná, visto que o município contribui mensalmente com a entidade. Para ele, o estudo deveria estar sob a égide das esferas do governo estadual e da União, respectivamente, da Secretaria Estadual de Transportes, Departamento Nacional de Infraestrutura e Transportes, de Transportes, DENIT. A posição do vereador gerou discussão e debates, a maioria dos pronunciamentos em defesa da participação do município do projeto apresentado pela Ançol. No final, a matéria foi aprovada por unanimidade.